Vasco é o time da virada, o Vasco é o time do amor. As coisas estão mudando para o gigante da colina, o Vasco vem atuado melhor, o Vasco traz um reforço de peso, que é o Paier, não vai parar nessa situação. O Vasco trazendo outros jogadores aí de elite. E isto está incomodando. Está incomodando muito a imprensa, incomodando muito o poder judiciário do estado do Rio de Janeiro. A gente vai falar muito sobre essa situação do Maracanã e de São Januário. Estão fazendo de tudo para que o Vasco tenha uma perca enorme, esportivamente falando e economicamente. E a gente vai falar aqui sobre a situação de reforços, porque a gente tem novidades aí de atletas que estão perto de fechar com o Vasco da Gama, como a situação aí do Nainggolan e o Alex Sanches, tá? A gente tem uma novidade sobre isso. Imprensa chilena crava uma novidade aí nesta manhã. Eu peço a você que não é inscrito aqui no nosso canal, para se inscrever, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Meus amigos, é uma vergonha o que está sendo feito com o Vasco da Gama nessa situação do Maracanã e de São Januário. Pela primeira vez na história do futebol brasileiro, um clube de futebol fica impedido de jogar na sua casa e de colocar jogos aonde bem entenda. Ontem houve uma decisão do Poder Judiciário aqui do Rio de Janeiro, onde o Flamengo obteve êxito e a liminar que o Vasco havia conseguido caiu. O juiz alega duas coisas: que haveria jogo do Fluminense no dia 19 e iria ser impossível aí fazer o reabastecimento aí de produtos aí como cerveja, comida para receber aí os torcedores do Vasco. E ele alega a situação aí também do gramado. Diz aí que o Vasco da Gama poderia encontrar outros estádios no Rio de Janeiro como o Engenhão para mandar esse jogo, que não teria problema aí do Vasco não jogar no Maracanã. Pior do que isso, né? A gente toma conhecimento aí que o desembargador, ele é sócio torcedor do Fluminense. É desse jeito que tá. E pior, gente, não para por aí. O STJD ingressou aí com um pedido, certo? Para que a pena do Vasco da Gama em São Januário fosse aumentada. Então, gente, é uma vergonha. O que chega ao nosso conhecimento agora, às 10 horas da manhã, é que o Vasco ingressou com um pedido aí na justiça para derrubar essa decisão do desembargador que é sócio aí do Fluminense. O Vasco alega aí que já tem 7 decisões no Tribunal de Justiça do Estado do Rio que permite que o Vasco da Gama jogue no Maracanã. Agora, é o seguinte, se eu sou o Vasco, eu peço à CBF o adiamento desse jogo, porque hoje é quinta-feira. E o Vasco, na venda de ingressos, vai ficar muito prejudicado para comercializar ingresso. Seja onde esse jogo for, em São Januário, se seja no Engenhão ou no Maracanã. O Vasco foi prejudicado e a CBF tinha que adiar esse jogo aí. Bem, sobre a situação de reforços, e esse é o problema, porque o Vasco está contratando. O Vasco tem vindo pesado aí para fazer um time aí de ponta
para de repente brigar aí por Sul-Americana. Quem diria? Vasco anuncia o Paier, um jogador de ponta. O dia ontem só se falou disso, mundo afora. E após a chegada do Paier, novas portas vão se abrindo. O telefone do Paulo Brax tocando muito aí. Empresários oferecendo jogador ao Vasco da Gama. As coisas mudam, tá? Atualização aí sobre a situação de outro meia, que é o Casares, jogador que passou pelo Fluminense, passou pelo Galo e passou pela equipe do Corinthians, é que a negociação está muito próxima de ser sacramentada. O jogador estava no Independente da Argentina e ele foi oferecido ao Vasco da Gama. E ao contrário do que a gente imaginava, aquele salário de 400 mil reais mensais, aí o Casares viria com um contrato de produtividade, isso mesmo, certo? Ia ganhar conforme produzisse dentro de campo. Acho uma boa. E você, torcedor do Vasco? Bem, a situação aí do Nainggolan, certo? O Vasco da Gama deu uma avançada muito grande. É normal que essa negociação dê uma demorada mesmo, porque se trata de um astro, se trata aí de uma cereja de bolo, que já foi atleta de seleção belga, que já jogou do lado ali de Hazard, que já jogou do lado ali do Courtois, entre outras estrelas do futebol mundial, né? A história aí do Nainggolan, todo mundo conhece de cor. 450 mil reais, está chamando a atenção como que o Vasco está negociando barato o jogador. A gente que criticou muito aí que era salários exorbitantes, né? Agora o Vasco trazer por 450 mil o Nainggolan, o jogador está dado para o gigante da colina. Bem, meus amigos, situação aí de zagueiro. O Vasco está buscando um zagueiro aí. A eminência, inclusive, aí do Capasso deixar o Vasco da Gama, certo? Então, o Vasco busca um zagueiro aí. Vamos aguardar para ver qual é o nome desse zagueiro que está sendo guardado ali a 7 chaves. Agora, a novidade que pegou a gente mais de surpresa na parte da manhã é que a imprensa chilena crava novamente que Alexis Sánchez está procurando casa no Rio de Janeiro. E isso tem uma importância muito grande no momento que o nome dele está sendo ventilado no Santos Futebol Clube e também no Atlético Mineiro. Como saíram essas possibilidades ontem de Atlético Mineiro e de Santos, a imprensa chilena cava e ele simplesmente está procurando casa aqui no Rio de Janeiro. Então a gente vai colocar aqui, notícia é atualizada, melhor colocar com fonte para o pessoal não achar que a gente está inventando, certo? Então a gente coloca aqui para a galera ver. Aqui, ó, informação do Fábio Torres, né? Imprensa chilena crava que o atacante Alexis Sánchez está buscando casa no Rio. Já tinha saído uma notícia antes com relação a isso, mais uma vez confirmado. Bem, meus amigos, e aí como que vocês estão vendo toda essa situação? Deixe nos comentários aí. O Vasco mudando de nível, pessoal. Agradeço aí pela atenção. Estou acreditando. Vasco neles e a verdade prevalecerá. Valeu!